Olha para isto, baby! Olha para isto, parece uma moto, pá! Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje tenho-vos a apresentar a minha nova solução para não estourar o meu ordenado todo na bomba de gasolina, porque como vocês sabem, eu ando sempre de moto, não é? Antes de mais, metam já o vosso like para dar o apoio, subscrevam ao canal se gostam de conteúdo de motas, pelos bichos, tudo o que seja duas rodas, não é? E não esqueçam, claro, também de ativar o sininho, porque é importante para não perder nenhum vídeo. Hoje estamos aqui com uma coisa muito especial. Olhem só para a minha bike nova. Olhem para a minha bike ziga nova. Bem, pessoal, estamos a olhar para uma bike. Eu não sei se vocês estão a perceber. Uma bike da Bezior. É o modelo XF900. E eles enviaram-me então para eu vos mostrar o quanto incrível é esta bike. Vocês não estão a entender. Eu ando a curtir pesado nisto. Já fiz 40 km. Isto é um review já de uma pessoa que já andou um bocadinho. Já fiz 40 km. Isto é demais. Vocês não estão a perceber, isto é demais. Para começar, malta, para vocês terem noção da potência disto, isto tem uma bateria de 750 watts, 48 volts e uma autonomia à volta dos 60 km, mais ou menos. Esta bike, como vocês já conseguiram perceber, é bastante especial. Porquê? Ora bem, tem vários specs que a tornam especial. Primeiro de todos, na minha opinião, e é o mais fixe, é estes pneus. Malta, olhem-me só para estes pneus. Olha a grossura disto. Isto parece uma moto. Temos suspensão à frente, suspensão atrás, suspensão à frente regulável na pré-carga. Temos também bloqueio de suspensão, ou seja, se vocês quiserem que a suspensão fique dura para não perder tanta energia enquanto pedalam, também tem isso, ou seja, eu vou-vos mostrar. Como eu estava a dizer, vocês têm suspensão à frente e atrás, ok? Atrás não é regulável, mas à frente, como eu estava a dizer, isto tem bloqueio. Depois, do outro lado, temos a pré-carga, onde vocês podem ajustar o quanto mole fica a suspensão, o quanto mole ela trabalha, não é? E, malta, como eu estava a dizer, temos estes pneus incríveis, temos uma bateria a auxiliar as nossas perninhas e, para além disso, que é a coisa que eu acho mais fixe, é que nós temos um acelerador, malta. Isto era fixe até que fosse de punho, não é? Mas se calhar não era bem fácil de controlar. Temos aqui os nossos controlos. Ora bem, isto está aqui a dizer pistão, é para eu não me esquecer daqui de uma coisa. Malta, temos aqui os nossos controlos, temos o mais e o menos para ajustarmos então o nível de ajuda ao pedalar e ao mesmo tempo o nível do nosso acelerador. Opa, aí, já ia, olhem. Malta, desculpem um bocadinho o meu entusiasmo, mas eu estou mesmo contente porque isto é altamente, isto é mesmo a minha opinião e eu tenho andado nisto e isto é mesmo altamente. Como eu estava a dizer, temos então o nosso acelerador, os controlos aqui, podemos também aqui ver a nossa viagem, contar a nossa viagem, podemos reiniciar isto também. Temos aqui então a voltagem da bicicleta e temos aqui a hora que está errada, não interessa. Para além disso tudo, ainda temos luz à frente, que é só clicar no botão, é bastante forte, é em LED, como é óbvio, e buzina, manos! Isto é qualquer coisa, para além do cenário que isto manda, porque é uma bike que não é normal. Olhem para a postura que esta bicicleta manda, olhem só para a postura disto. E malta, para não falar, do design da bicicleta, eu acho que está um design incrível. Temos a bateria também incorporada no quadro. Para além disso, eu até me vou lembrando dos extras que isto tem. Para além disso, temos aqui uma porta USB para carregar o nosso próprio telemóvel, se precisarmos. Aqui vocês veem o nível da bateria e aqui vocês veem a barra de energia, ou seja, eu acho que isto é consoante o vosso consumo de energia, isto vai-vos dizendo como é que vai a barra, ou seja, vai tendo um gasto maior se vocês estiverem sempre a dar gás. Vamos dar uma volta nisto, é mais fácil darmos uma volta nisto para eu vos explicar as coisas. A bicicleta é limitada, mas vocês conseguem deslimitá-la num modo que tem ali, que é um modo de programação. Vocês conseguem deslimitá-la e supostamente ela vai até aos 50 km/h. Eu já dei 46. Vamos montar-nos em cima disto para eu vos explicar um bocadinho melhor em cima da bicicleta como é que ela funciona. E pá, bora, siga. Bem,
Cá estamos nós, a bordo da nossa bicicleta barra moto barra não sei o que é que isto é, é um monstro. Vamos começar já com a ajuda no nível 5, opa, porque eu também já me habituei à bicicleta, opa, e sinceramente, para nós curtirmos é mesmo no nível 5. Vocês têm aqui, então, como eu estava a dizer, as mudanças, está equipada com Shimano, pá, está fixe, nunca tinha visto este sistema, portanto vocês para aumentar a velocidade é assim, para diminuir é assim, portanto uma, duas, convém aumentar uma de cada vez, não é? E diminuir. Tem aqui os controles, como eu estava a dizer, luz, buzina, travão de trás, travão da frente e o vosso visor, que acho que está mesmo top, mesmo para a luz do dia, vê-se bastante bem e vocês também conseguem modificar aqui no sistema a luminosidade disto, ou seja, vocês conseguem no modo de programação mudar muita coisa nesta bike, inclusive a potência que ela vos distribui logo na hora. Primeiro, vamos então dar uma volta aqui no mato e depois vamos para a estrada para vocês terem noção do que é que a bike é capaz. Vou-vos mostrar. Vamos lá. Portanto, primeiro só acelerador. Só acelerador, malta. Não estou a fazer rigorosamente nada. Já estamos a 25 km/h, 28, 30, manos, isto é um monstro. Ora bem, outra vez, bora, dá gás, só dá gás, só dá gás, vambora, estamos a subir a 20, 21, 23, bora, aqui um saltinho, opa, aproveitar, 26, fazemos aqui a curva um bocadinho, só acelerador, malta, só acelerador, bora, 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 só acelerador, continua, só acelerador, bora, ei, que farto levar com o Silas, pronto, aqui uma parte mais lixada, acelerador outra vez, e siga! Malta, é um monstro isto! Isto é um monstro! Para além da ajuda que vocês podem usar tanto uma coisa como outra ao mesmo tempo. Ou seja, isto como está na ajuda nível 5, eu se der uma pequena pedalada ela dá logo um gás, olhem. Oh, ela sozinha dá logo um gás. E então o que é que vocês podem fazer? Ela ajuda-vos até aos 25 km/h, portanto vocês podem ajudar no arranque que ela tem e depois ainda podem dar gás para passar a marca dos 26 km/h, portanto, estão a ver? Eu estou aqui só a pedalar e ela dá 26, 27, pá, e começa a fazer muito esforço, porque ela não me deixa dar muito mais. Pronto, vá, 30, vá, boa perna, opa! E depois, se vocês derem gás, ó, oh, olhem para isto! Olhem para isto! Oxi! Opa! Oh, dão um gás e ao mesmo tempo pedalam! Não! Malta, isto é altamente! Vocês não estão a perceber! Bem, vamos dar outra britada aqui! Acelerador e pedalar, bora! Siga! Opa! Opa, desvio os buracos aqui. Curva por fora. Sempre a dar gás. Sempre a dar gás. Espera aí, preciso pôr uma mudança. Siga. 40. 42. 43. Oh, manos. Isto começa a ser perigoso. Siga. Quando vocês cansam, dão só gás, descansam, ela continua a dar gás, ó, 37, 38, volta a pedalar, oh manos, esqueçam, que monstro. Esta bike dá para andar em todo lado, oh, siga, isto até dá para dar auxílio para dar a volta, ó, dás gás, ó, e zau, ó, zau. Mano, está top. Vamos então para a estrada, para vocês terem um bocadinho noção como é que é na estrada. Ora bem, lá está, tendo auxílio, pá, uma pessoa até pode pôr na mudança mais pesada
Vocês podem estar quase parados, que a bicicleta vai-vos ajudar. Basta darem uma... basta fazer um movimento. Opa, para ver se não vem aí ninguém. Basta fazer um movimento de pedalar e ela auxilia-vos, estão a perceber? Agora, como eu estava a dizer, a partir dos 26 ela deixa de fazer auxílio e vocês ou é com a força da perna ou então mantêm o mesmo ritmo da perna e só dão gás. Olha. Olha ela sozinha. Eu até vou deixar de dar gás porque já não tenho mudança para isso. Olhem só para isto. Opa, é top, mano. Oh. Vamos já atrás aqui do Jaguar. Vambora. Vambora. Siga. Oh, já estamos a 46. Ela já estava a limitar. Pá, eu já fui aos modos e deslimitei totalmente, mas ela não dá mesmo mais que 46. Isto se calhar com uma repro. Se calhar com uma repro ia lá. Bem, oh, vamos dar aqui um gás. Mudança mais pesada. Siga. Já estamos a dar 42, 44, 46. Estão a ver? Isto depois a partir daqui, mesmo que vocês façam esforço, pá, ela parece que não anda mais, meu. Não entendo porquê. Porque até temos mudança em estrada. Oh, mas ela, pá, parece que bloqueia aos 46. 47, pá, mas não vai mais. Não vai mais que isso. Mano, isto é de doidos. Isto é de doidos. Oh. É manobrável a bicicleta, opa, as suspensões fazem muita diferença também. Não é que sejam tops, mas fazem a diferença. Ainda damos um saltinho aqui. Mano, esquece. Vamos descer aqui umas escadinhas. Opa! Malta, altamente. Uma bike incrível, Bezier XF900. É uma alternativa altamente. Se vocês quiserem comprar esta bicicleta, têm o link na descrição do vídeo. Basta clicarem e vão aceder, opa, vão aceder à página. E malta, deixem o vosso like se vocês curtiram deste vídeo. É um vídeo diferente, claro, sobre duas rodas, não é? Mas é um vídeo diferente, de uma cena diferente. E espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever ao canal e já sabem, ativar o sininho para vos trazer mais coisas destas, meu. Que cena altamente! Estou todo contente! Bem, né? Já sabem, malta, estamos juntos. Até ao próximo vídeo.